Fala aí, galerinha, tudo bom? Aqui quem vos fala é Gabriel Fulino. Vamos para mais um vídeo deste canal. Seguindo aqui com o projeto Sacerdote Parte 4. E para você que ainda não é inscrito no canal, por favor, se inscreva. Se inscreva, dá essa moral para nós, ok? Dá essa moral para nós, cuzão, tá ligado? Então, mano, dá essa moral. Chegando a 600 inscritos, tem sorteio de conta para vocês. Uma conta super irada, super maneira. Então, se você ainda não é inscrito, se inscreva. Dá essa moral para nós, cuzão. Ó, cuzão, tá ligado, cuzão? Porra, aí vai dar maior fortalecimento, tá ligado? Porra. Então, mano, vamos lá, felizão, serelepe, pimpejo. Bom, o que aconteceu nesse meio tempo? Lembra que vocês viram o cara lá falou, não, tem a tocha aqui, que não sei o quê. Fui lá, né? Colei lá, que eu sou desses, eu sou entrão. E a gente pegou aqui o level 54. Então, vou botar ponto aqui. Eu não sei que ponto aqui, porra de ponto coloca. Não sei. O que? Bota nisso aqui? Isso aqui faz o quê? Tenacidade. Ah, oh, reduz o dano de dano crítico. Quero isso pra caramba. Isso é bom. Ah, isso aqui é passiva também. Aumenta seu ataque mágico enquanto sua saúde for maior que 70%. Inclusão, Mac. Um ataque mágico. Quanto der? 15% de ataque mágico. Ó, oh, 600, inclusão. 600k de ataque mágico. Estourei. Caramba, outra habilidade passiva. Aumenta a regeneração de HP e aumenta a sua redução de dano. Vamos ver aqui. Eu tô com 3, tô com 11%. Ó, 26. Tá Mac. Outra habilidade passiva. Aumenta permanentemente seu HP máximo. Bom, eu tô com 6,4k de HP. 6,5, tá ruim não. Ah, tem magia, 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 magia. Tá, isso aqui a gente coloca pra cá. A gente joga fora. Mano, que essa build aqui, gente, ela é temporária. Até a gente meio que aprender a jogar de sacerdote. Aqui eu tenho mais 3 pontos. Um, dois. Não, deixa só isso aqui mesmo, por enquanto. Deixa só essa cor aí. Bom, eu consegui ver uma lojinha ali, comprei uns cristais de revenamento. Vamos lá de novo para nossa relíquia, que foi onde a gente parou. Equipe, relíquia, fusão. Vamos lá. Acabar de ver se a gente consegue pegar agora. 68, 70%. Garotão, a gente tá Mac, hein? Mac, com a novinha, né? 80%. Olha. 90%. Olha. E dou-lhe dois, e dou-lhe uma. Ponto, 100%. Agora a gente pega esse item aqui, joga pra cá e funde. Pá! Baludo! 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 Bom, a relíquia aqui a gente já tá meio caminho andado. Deixa eu só dar um Mac aqui. Deixa eu ver aqui, relíquia. Tem que tá mais quanto? 11. Sou muito fã, não sou muito fã em upar relíquia não. Eu já upei tanta relíquia na minha vida. E aqui a gente bota encantar. Bota a síntese pra cá. Inventário no meio. E aqui. Vamos lá então. Tem que estar mais 11, né? Tá. Vamos lá então. Não sei se dá sorte. Ai, ai. Ê, figura, hein? Demora da porra. Mais quanto? Mais 9. Como é que eu tô de magoei aqui? 81. Ih, mano, que se lasque. 81 magoei para caramba. Pronto. Clica aqui. Joga aqui. Forja. Agora é mais 11 de novo, né? Mais 11 de novo. E vamos nessa brincadeira aí até quando dá. Preciso upar essa porra mesmo. Não tem jeito.
Vou botar mais 2, mais 9 de novo. Mais 2, magoei. Isso não falhar, né? Mais quanto? Mais 9. Pega isso aqui pra cá. Ai, ai. Pronto. Ó nós aparecendo no mundo aí. Mais 11 de novo. A partir daqui é mais 12. É 2. Falhou, acho que tá mais 9. Mais 8, mais 9. É mais 12. Mole, por um momento me deu um branco. Espírito do fantasma não tem? Eu não abri o pacote todo? Cadê? Ué? Cadê o trem? Olha, não tem. Que tristeza, mano. Olha isso. Eu jurava que. Será que eu não abri o pacote todo, não? Pior que eu não lembro nem como que é o skin do pacote. Ah, mano, não tem BO, não. Bota essa bagaça aí. Só pra gente equipar aqui pra ver como é que fica. Tá cagando, magoei. Pronto. Aqui, bonitão. Se pá. Olha! 1.1kk, rapaz. Quem disse que a gente precisa pegar ADS pra ficar blindão? 1.1kk, rapaz. Vai achando que nós tá de bobs. De bobs, não, rapaz. Bom, feito isso, a gente vai abrir aqui um pacote especial. Cadê ele? Não, não é esse, não. Aqui, esse aqui. Pacote de ração de montaria. Deixar essa montaria aqui já blindona. Blindona, mané. Blindona. Aqui. Deixa eu ligar o dedo de Deus aqui enquanto eu aperto o Q. Porque aí fica mais fácil. Ai, ai. Esse que eu tô usando aqui é de HP. HP foi. Agora de cura. De curinha, curinha, curinha. Pra nós ficar blindeixo na cura. A gente é sacerdote, tem que ter cura, rapaz. Vai achando que sacerdote é só tiro, porrada e bomba. É não, rapaz. Tem que ter a cura também. Ê, vida difícil. Essa porra tinha que não bugar. Tinha que ser direto. Deixar tão mais rápido a vida da gente. Nem que sabe. Você vai fazer uma vez na vida. Vai fazer isso 4 vezes na vida só. Depois para. Agora de ataque. Olha o ataque subindo, rapaz.
Ai, ai, ai. Na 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 na. Ai, meu filho, acaba de usar. Pronto. Isso. E por último, não menos importante, a nossa defesa. Isso, não. Ligar essa bagaça aqui. Aqui a gente chegar um cacá de defesa? Pelo menos passou de 900. Ai, meu filho. Foi essa bagaça. Pronto, aí foi. Pronto, ó. Montaria bonita. Bonita, bonita, bonita. O que acontece aqui que eu acabei descobrindo aqui? Nessa semana também tem. Tá rolando o um cartão de cristal diário, sacou? E aí, eu não sei por que acontece. Eu preciso gastar mais 130k. Só que é o seguinte, ó, vou comprar um aqui. Ah, não tá funcionando não. Que pena. Tá só de enfeite aqui. Só de enfeite, sacanagem. Que triste. Só de enfeite. Que pena que não dá pra pegar. Paciência, né? Eu ia ficar aqui, já tava aqui como? Impressionadão. Falei, não, vou pegar, deixar pra pegar. Pá, pim, pá, pum. Só que não deu. Paciência. Temos aqui também que eu abri os pacotes aqui que vem no pacotão. Vamos aqui dar upada na torre. Deixa lá nível 81. Eu acho que eu dava pra pegar 81. Deu não, opa. Vou abrir todos os pacotes. Ah, não tem pacote aqui ainda. Bota aqui no quê? Não sei se vai ser o suficiente, mas. Acho que vai ser sim. Não, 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 não. Pronto, 81. Vou dar uma organizada aqui. Pá. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui para nós fazer. Ah, tem sim. Ah, aqui, alma do dragão. Aqui, dá uma melhorada nessa bagaça. E depois upar, porque a gente tem que pegar o 150. Porque 150 a gente tem opção de coisa pra fazer. Opção de coisa mesmo. Fazer o 7. É, fazer o 7. Uma draconiana pra nós ficar como blindation. Blindation no paracandation. Não deixa o cavaco chorar. Pronto. Minimizar aqui. Pá, vamos ver como que é nós. Vamos ver quando nós tá. Nós tá com 1,2 kk, rapaz. Vai achando que nós tá de brincation. Tá de brincation de mim? Tira isso daqui. Nós usa esse. Nós é vida louca. Vou botar aqui em 80%. Vou botar isso aqui pra lá. Vou desmarcar isso aqui. Agora nós tem que congelar. Pronto. Tá, a gente tem que gastar 135k de cash. Então vamos fazer a deusa, né? Que nós não fez deusa ainda. Vamos fazer a deusa logo. Deusa da glória. É de crítico? É, de crítico. Seguir deusa gloriana, pronto. Aí deusa, loja da deusa. Vamos começar aqui com 125. Pronto, são mais 15k de cash.
Tá, vou botar essa aqui pra cá. Cadê a deusa? Deusa. Volta aqui. Vamos usar o que nós temos, esses 125 aqui para começar, né? Só para começar. Vai muito mais do que isso. Mas a gente já começa com valor alto. Não vou botar 250 porque eu sei que vai sobrar, entendeu? Mas é. Aqui a gente já começa com a quantidade de maneira. Ok? Vamos lá então. Uma. Duas. Clica na estátua. Deusa. Glória. Pá. Pá. Agora, uma, duas, três. De novo, deusa, glória e pá, foi. Agora aqui, uma, dois, três, quatro. Pronto, agora chegamos ao teto. Vamos lá. 6. Preciso de mais. Vou botar 50 aqui. Pá! Eu sei que vai gastar mais. Ó. 3. Quatro. E. Ó, tem que comprar mais 6, é isso? 6. Nossa, quase de uma. Vamos para dessa aqui, ó. Que é só para completar ali o pra. Pronto. Agora nós tem Deus, rapaz. E aí agora comprar essas rosinhas aqui. Sempre gosto de comprar 250, porque aí já fica como no grau. Vou usar todas por enquanto, mas já vou deixar aqui comprado, né? Pronto, aí pronto. Usamos alguma coisinha já, pá. Agora nós tem deusa. Nós é endeusado. Pronto, aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui o consumo. Gaste e ganhe. 292, 250,90 no pá. E topar. Deixa eu ver aqui o que a gente pode começar a comprar aqui, pra gente ter uma ideia maneira. É, uma coisa que eu gosto de fazer, porque tipo assim, tem essa possibilidade de a gente fazer a montaria uma de cada vez, tá? Uma de cada vez. É uma ideia maneira, de certo ponto, até certo ponto. Porque o que acontece? Os 170, quer ver, ó, se a gente vir aqui em desconto, cadê a montaria? Aqui, ó, 136k. Só que a gente não vai precisar gastar disso para comprar moto vantagem, já que a gente consegue fazer isso pelo tesouro. Então a gente já economiza isso aqui. A única coisa que a gente vai acabar precisando mesmo para fazer a segunda montaria. Cadê? Cadê tu, Jeová? Deixa eu ver se eu acho aqui. Aqui, ó. É um desse item aqui. E. Opa. Um desse item aqui. E três desse item aqui, entendeu? Então isso dá 24 mais 64 dá 80, 90, não, 88, né? É 24, é 88k de cash. E a gente faz um Leviatã. E aí a gente já fica bem próximo da gente fazer o nosso primeiro Gen 1. Sacou? Então, 88k de cash. Sacou? Porém, com assim que meu primeira recarga de bugar, a gente vai ganhar um kart. Aí transformando esse kart, aí é a nossa segunda montaria. Aí já dá para lançar um Gen 2. E aí vai ficar faltando só mais uma montaria, que poderia ser um segundo Leviatã, entendeu? E aí, em vez de gastar 400k no pacote, eu gastaria 160k. Mas aí tu fala assim, pô, mas Gabriel, mas tem que os itens de fusão que lá dentro vem. Então, cara, é só largar e ficar na plantona, que você economiza uma grana fodida, entendeu? E aí que a gente vai entrar no projeto sacerdote, entendeu? Para a gente ter uma grana, para a gente poder fazer outras coisas, é de interesse a gente aproveitar alguns eventos, entendeu? Que já tem, para não fazer tudo no cash. Se a gente for fazer tudo no cash, o que vai acontecer? O projeto vai acabar rápido, muito rápido, até porque não vai ter cash para gastar. Então eu quero aproveitar o máximo de cash que eu tiver para a gente poder fazer de uma forma maneira. Então se eu gastar 400k de cash,
para pegar o pacote de montaria, eu podendo, sacou? Economizar esses 400k para uma outra parada é muito melhor, sacou? Então a gente vai seguir essa linha desse raciocínio aí, porque desta forma a gente aproveita muito melhor o nosso cash, ok? Bom, feito pensando nisso, vamos lá então. Aqui no tesouro, loja de pontos, ó, o cara pegou a arma do brado vitorioso. A gente precisa, quer ver, ó, moto fantasma, cadê? Moto fantasma. Ah, meu filho, cadê a moto fantasma? Cadê? Aqui, ó, moto fantasma. Lá, 15 pontos só. Então são 15 pontos. Eu tenho que dar 15 cliques aqui. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 e 15. Pronto. Fazendo isso, vamos pegar aqui a nossa moto. Motinha comprada. Vamos ver como é que tá o consumo aqui, gasto e ganho. Ó, 352 mil. E agora a gente vai vir aqui em desconto. E a gente vai dar uma adiantada. Aqui, ó, vamos comprar esse aqui. Comprar. Ok. Deixa eu ver como é que tá lá. O consumo. Gasto e ganho, ó. Aqui tá falando que a gente só pode gastar mais 10k de cash, tá? Porque dobrado vai a 500. Entendeu? Só que aí tem a seguinte questão. Que é o seguinte. Eu não sei se semana que vem esse baú de desconto vai estar ativo. Então é um revés. A gente poderia tá gastando agora, entendeu? Aqui, viu? São três. Tá gastando 14k a mais do que a gente deveria, entendeu? Vai passar no desconto e já aproveitar esse desconto, esse pacote de essa barra de desconto, esse pacote de desconto, entendeu? E de repente semana que vem a gente deixar e vai ficar aí muito mais caro. Entendeu? Porque aqui a 3 aqui tá saindo a 24. Se eu for comprar na loja, 3 vai sair a 30k de cash. Então, tipo assim, pô, Gabriel, são 6k de cash, cara. 6k de cash é muita coisa. É muita coisa. Entendeu? Então eu vou optar por comprar e passar um pouco do coisa, ó. Vocês podem ver que passou aqui, ó. 528, tá? Passou os 14k. Deixa eu ver como é que tá aqui os trâmites. Eu não sei se eu tenho. Não tenho, não. 23. Quer ver, ó? Agora o que acontece, ó? Eu tenho aqui, ó, a moto fantasma. E para mim evoluir, eu preciso, ó, não mostrar novamente. E pum. E assim eu faço o Leviatã. Sacou? E desta forma, a gente fica muito perto. Quer ver, ó? Deixa eu ver o um negócio aqui, ó. Eu tenho que pegar a recompensa ali, mas. Pô, por que não dá pra pegar o de 300? Ah, não, tá falando que eu não tenho. Trâmites. Trâmites. Deixa eu ver aqui alguma coisa aqui. Isso aqui eu não vou usar nem fudendo. Isso aqui é lixo agora pra mim. Lixo. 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 Isso aqui, coração de leão, é lixo. Tá, vamos pegar aqui agora. Gaste ganho 300. Pegamos 300. Tem aqui um pouco mais de essência do dragão também. Deixa eu ver se o que que eu faço aqui. Para poder pegar o de 500, está pedindo quantos? Por quantos espaços? 17. 17 não é muito. Deixa eu usar isso aqui. Isso aqui é o quê? Lasca de alma. Como é que eu tô de lasca de alma aqui? Deixa eu dar uma moral aqui. O nego mandou mensagem e falou o quê? Ah, um negócio aqui. Perguntando de pena da tormenta. Deixa essas penas da tormenta aqui. Vi que eu vi um cara comprando por um valor muito, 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 muito alto, eu vendo. Pronto, aqui. Lasca de alma. Lasca de alma. Lasca de alma.
Pá. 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 E pá. Pronto. Peraí, gente, eu já venho, um minuto. Voltando aqui, povo. Vamos lá, então. Acabar de trocar a lasca de alma, que a gente tem uma poção. Não vai usar essa bagaça agora mesmo. E aí a gente abre um espaço. Ou abre espaço, o cara no momento. Ó, tem um espaçozão, rapaz. Tem um espaçozão. Eita. Tem espaço, tem espaço. Espaço, gaste ganhe. Pronto. Pronto. Temos agora algumas tranqueiras. Deixa eu ver aqui se tá tudo ok. Se tem mais alguma coisa pra gente fazer aqui por agora. Mas acho que não tem, não. Temos aqui um orbe de evolução 3. E cadê o que eu queria? Aqui, não, um pacote cache. Ah, pixel superior. E tem esse aqui de montaria. Tá, vamos ver aqui no Consumer Point. A gente tem uma coisinha aqui. A gente precisa do Orbe de Evolução 1 e do Orbe de Evolução 2. Isso, ainda sobrou um Consumer Point aqui. Que eu vou pegar disso aqui. Eu preciso de 30. Deixa eu ver se dava pra pegar 30. Dava pra pegar 30. Já dá pra deixar nosso traje mais 15 os dois. E o restante. Vou pegar a lasca de já. Vou pegar essa aqui. Não. Não sei se eu pego isso. Não sei se vale a pena. Não. Vou pegar de pena da promessa. Aqui eu tô vendo um maluco comprando. Então eu já vou comprar aqui 16. O povo fala alto pra caralho de casa, puta que pariu. 10, caralho. Aqui. E pimba na gorduchinha. Pronto. Dessa forma, a gente, ó, agora tem todos. Vamos aqui equipar o Leviatã. Essa coisa maravilhosamente feia. Vamos lá. Clicar aqui um. Espera um pouquinho. Dois. Espera um pouquinho. 3, pronto. Agora a gente. Cadê? Aqui, ração de montaria. Pronto. Cadê? Ih, ficou tudo espalhado. Cadê? Juntar aqui, pronto. Aqui. Vou botar aqui no R dessa vez. Ligar o dedo de Deus. Pronto. E aí que a gente começar a usar aqui para deixar. Ele forração também. E aí a gente só corre atrás de ficar FK na plantona, juntando desses trequinhos, acho que uns 500 de cada, acho que já dá. Desliga o dedo de Deus. Vamos aqui de novo. Liga aqui. Já pá, já deixa aqui, pronto. Aqui, porque tipo assim, tem a plantona, mas também tem outros eventos que dão os itens pra gente tentar fazer o Gen 1, sacou? Que são as conversões lá de montaria. Também dá pra comprar cupom, só que cupom pede muito cupom, muito cupom. Lembra que a gente vai fazer umas paisagens essa semana? E aí tem, tá rolando um evento de orbe, de que você acaba vendendo orbe de vida e orbe de mana por cupom. E de repente já dá uma moral aí pra gente fazer o nosso genho. De repente até essa semana mesmo já saia. Mas antes disso a gente vai upando com o que temos. Ok? Pronto. Leviatã fusaço. Vamos ver se a gente ficou com o mesmo ataque. Isso aí, ó. Mesma coisa. Ó. 283.2, 283.2. Certinho. Vamos só botar, ó, a besta primordial, porque o Leviatã é feio que dá gosto. Bom, feito isso, a gente
termina aqui desta forma. Tem mais uma sabedoria aqui para upar depois. Deixa eu ver o que se a gente tem mais alguma coisa aqui para upar. Ah, é verdade, o nosso traje. Vamos botar o nosso traje. Mais 15. Tá para cá. Isso. Deixa ali mais 15 e aí a gente já pega um atributozinho melhor. E aí vai ficar bem melhor pra gente upar, entendeu? A gente tem que usar também essas tochas. Tô pensando em usar as tochas primeiro antes de fazer paisagem. Que aí acho que fica até melhor. E também dá upada na relíquia, né? Que é a relíquia. A relíquia vai dar um status maneiro pra gente. Pronto, fez um aqui. Agora o próximo. Pronto, bonitão. Pronto, aqui. Pronto, agora a gente equipa. Vamos ver como que a gente ficou. Ó, 1,3, ó, chegamos a 1,4 kk de defesa, ok? E dessa forma a gente vai ficar até o 150 ou alguma coisa do tipo, tá? Até porque não tem muita outra coisa para fazer por enquanto, não. Tem algumas coisas para gastar e tal, assim, de itens que tem aqui que a gente vai gastando aí no decorrer do tempo, tá bom? Eu vou abrir alguns. Eu vou upar para poder abrir os pacotes de cash, tá? E eu tenho que ir lá na aldeia Tíria para poder pegar o outro. Cara, me deu branco agora. O que que tinha que pegar, Gabriel? Você esqueceu? O fundo de 10k que eu não peguei ainda. A gente vai ter que gastar mais ainda, mais 10k. Mas vai valer a pena pra gente fechar essa semana com chave de ouro. Ok? Bom, gente, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esqueçam de se inscrever no canal, esqueçam de dar aquele like e compartilhar nas redes sociais. Valeu, galerinha. Partiu. Fui.